Beleza, agora começamos de verdade. Obrigado aí a todos pela presença no nosso webinar de TV Tracking. É a segunda vez aí que a gente está abordando esse tema. Está gerando um bom buzz no mercado e é uma alternativa que os grandes anunciantes de mídia e televisão estão tendo para conseguir realmente ter uma ideia melhor da performance de suas campanhas. Hoje, principalmente quando a gente fala aí de cross-mídia, né? Tá todo mundo assistindo televisão com o celular, com o tablet na mão, e isso está se tornando cada vez mais importante a gente conseguir cruzar essas métricas de offline, né? Pelo menos como a gente dizia antigamente, offline, que agora já está tudo quase que online, com as métricas realmente pure online, né? Então, métricas de site, métricas de aplicativo, e conseguir entender um pouco aí do impacto que comerciais de TV têm nos sites e nos aplicativos que a gente tem. Então, também quero agradecer muito a equipe do e-commerce Brasil, que disponibilizaram esse espaço para a gente poder fazer a nossa apresentação. Então, agradeço muito aí a Maria Clara e toda a equipe do e-commerce Brasil por essa oportunidade de a gente conseguir usar esse canal. Bom, até a internet, né? Quem somos? Para quem não conhece ainda, até a internet, somos uma empresa especializada em analytics, né? A gente já tem mais de 19 anos de experiência com analytics, mais de 3.800 clientes, mais de 400 mil sites, 11 prêmios, 6 certificações europeias e outras métricas aí que a gente usa para divulgar a nossa empresa. E temos aqui no Brasil um escritório já há 2 anos. Quando a gente ingressou na América Latina, então temos um escritório aqui em São Paulo, onde a gente faz o atendimento aos nossos clientes locais e, naturalmente, expandindo aí o nosso market share aqui no Brasil, fazendo implementações de alto nível com as nossas soluções de analytics. Um motivo de bastante orgulho para a gente, né, eu também não sei quem conhece a Forrester. A Forrester, ela faz análise de várias soluções digitais no mercado e a cada 2 anos e meio, 3 anos mais ou menos, eles fazem uma revisão das soluções de analytics, né? Não sei até que ponto eles vão continuar chamando de analytics, né? Hoje em dia está tão mesclada essa questão de business intelligence, analytics, big data, etc. Mas mesmo assim, nessa última análise que ocorreu aí no segundo quarter do ano passado, eles classificaram a nossa solução, né? E toda a estratégia da nossa empresa como um novo líder em analytics, então é o grau máximo aí que a gente poderia atingir dentro da avaliação da Forrester, e para a gente isso é realmente um motivo de muito orgulho. Mas, sem mais falar de nós, vamos falar realmente do tema que a gente veio explorar aqui. Então, só para a gente poder ter uma ideia de o que nós vamos aprender, a princípio nós vamos falar de tendências de segunda tela, um pouquinho de comerciais de TV, até com players americanos agora, eles estão fazendo essa que a gente chama de drive to web, né? Então, dentro do comercial de televisão, eles colocarem um call to action que direciona o usuário a continuar a conversa, né? Seja em outros canais, seja no site, seja fazendo busca orgânica, ou seja fazendo hashtag no Twitter, no Facebook, e assim por diante. Daí veio algumas aplicações disso com casos de uso. Então, como é que os projetos que a gente já fez na internet, seja na França, na Alemanha e até aqui no Brasil, o que que a gente já fez, o que que a gente já conseguiu explorar de informação sobre TV Tracking, e depois explicar um pouco de, tecnicamente, realmente, como é que funciona essa tecnologia, ou seja, como é que a gente consegue fazer esse processo de identificação para que a gente consiga extrair as métricas de performance e identificação de quais seriam os melhores canais, melhores spots que a gente tem sendo veiculados, quais são as melhores faixas de horário para a gente conseguir investir melhor a nossa mídia televisiva, nosso dinheiro, a nossa verba. Então, qual que é a relevância disso, né? Por que a gente vai falar de TV Tracking? Bom, a realidade que a gente tem hoje, né, e na verdade já faz até um tempo que a gente trabalha dessa forma, a gente tem a nossa verba de mídia online, a gente investe a nossa verba em diversos canais, né? Hoje em dia também o que não falta é player para fazer retargeting, email marketing, caramba, a gente tem de tudo. Mas o legal da mídia online é que hoje a gente consegue ter praticamente todas as métricas relacionadas a essas nossas fontes de tráfego que a gente chama, né? Então, se a gente coloca lá 500 mil reais no AdWords, 200 mil reais em treinamentos de retargeting, etc., a gente consegue traçar, seja no last click, né? Bom,
Hoje em dia todo mundo faz um last click, todo mundo sabe que atribuição é importante, mas ninguém faz, mas tudo bem. Mas a gente tem aí, no nosso, pelo menos no nosso last click, o volume de cadastros, visitas, conversões, as keywords utilizadas, e aí a gente consegue calcular aquele nosso ROI lá, ainda em cima do last click, mas tudo bem, é uma evolução que a gente acompanha. Mas o legal é saber que a gente tem diversas métricas para trabalhar com o dinheiro que a gente está colocando nas mídias online. É fácil fazer o tracking disso, a gente consegue identificar os passos de cada visitante quando ele entra no site, quando ele sai, quanto que ele gasta e assim por diante. E daí a gente consegue ter uma noção muito boa da performance dessas mídias. Só que, por outro lado, tem muitos players aí que eles estão colocando dinheiro também na mídia televisiva, que pode ser aí, nesse meu exemplo aí ficou o triplo, mas pode ser 10 vezes mais, eventualmente pode não ser, né? Eventualmente quem não anuncia em TV não tem essa verba, mas para quem anuncia, geralmente a verba que eles colocam em TV é muito, muito mais alta do que na mídia online. E o problema de mídia televisiva é que a gente tem pouquíssimas métricas para trabalhar. Eu não sou um expert em televisão, mas até aí a gente vai ter GRP, vamos ter TRP, a gente pode trabalhar com métricas de buzz, métricas de alcance, mas mesmo assim são todas estimativas muito amostrais e sem realmente uma precisão, e principalmente sem cruzamento com outras informações que a gente pode ter a respeito daqueles visitantes. Então a gente fica um pouco cego, a gente não sabe se realmente a gente atingiu o target, como é que funciona. A gente tem, seu GRT foi tanto, então seu alcance, você conseguiu atingir tantos milhões de pessoas. Pô, bom, legal. Será que foi bom? Será que foi ruim? Será que as pessoas que eu atingi, será que eu atingi esse público? Será que eles estão realmente convertendo? Foi útil a minha propaganda? Não foi? Enfim, como é que a gente melhora isso? Então, o projeto de TV Tracking é permitir a gente ter um pouco das métricas online na mídia de TV, né? Então, quem sabe um pouco mais para frente a gente vai conseguir fazer mensuração de outdoor, enfim, outras coisas offline para ter essas métricas de online também. E aí a gente conseguir investir nosso dinheiro em mídia com muito mais inteligência. Esse é o grande propósito desse webinar, e explicar como é que a gente consegue extrair essas métricas para conseguir cruzar com métricas de online. Então, ainda continuando a justificativa desse tema, um dado da Ericsson TV Media Consumer Lab de 2013, né, já tem aí um bom tempinho, indicava que 75% das pessoas utilizam uma segunda tela enquanto elas assistem TV. Ou seja, imagina assim, pode pensar até em você, na sua família, em casa, você está lá na frente da TV, deitado na cama, enfim, e quem é que não está, por exemplo, mandando um e-mail, postando alguma coisa no Facebook, compartilhando alguma coisa no Twitter? Segundo os dados desse estudo, isso corresponde a 63% das pessoas que estão utilizando uma segunda tela, elas estão mandando e-mail, 40% das pessoas que estão usando a segunda tela, elas estão nas redes sociais. E aí a gente pode também entender que a gente tem essa mesma correlação dos comerciais que são exibidos e a ativação dessas pessoas nas propriedades de site e aplicativos. Eu vou até. O Cauê mandou uma pergunta aqui. Eu vou aproveitar para falar que vocês podem mandar as perguntas. A maioria delas eu vou responder aí no final da apresentação. Mas então, aproveitando, o Cauê perguntou se esses dados são do Brasil. Não, esses dados não são do Brasil, são, se não me engano, dos Estados Unidos. Mas como eu imagino também que essa métrica, 75%, seja maior do que aqui no Brasil, pelo menos há um ano atrás, então minha apresentação ficava mais bonita com o número do que com o número brasileiro. E sim, a gente vai mandar uma apresentação para vocês depois da apresentação, acho que até amanhã ou segunda-feira mais tardar. Mas as próximas não garanto que eu vou responder agora, pode ser que eu responda elas só no final. Mais alguém com problema de som? Se tiverem problema de som aí, vocês podem clicar o descurtir, curtir para baixo, se vocês tiverem problema. Mas beleza, vamos seguindo, vamos seguindo. E a Maria Clara comentou aí, na aba Anexos, vocês podem fazer o download da apresentação agora. Bom, e...
Esse assunto de cross-mídia, televisão com redes sociais, acabou se tornando uma coisa tão importante que a Nielsen e a Ibope Media, né, depois fazendo uma leve cópia da Nielsen, eles fizeram esse Twitter TV Ratings. Então, basicamente, qual que é a finalidade disso? É eles conseguirem medir o impacto em redes sociais, como o Twitter, no caso o Twitter, né, durante a veiculação dos programas, no caso da Nielsen, os americanos, e no caso do Ibope, os programas brasileiros. Então, durante, por exemplo, aqui, né, eu estou vendo o relatório do Ibope Twitter TV Ratings aqui, no caso de dezembro. Então, por exemplo, dá para ver que o primeiro deles foi a Fazenda, que deu o maior número de menções, o maior número de compartilhamentos, enfim, o maior buzz dentro desse período aqui, segundo o Ibope. E é justamente para mostrar o quanto que isso acontece hoje em dia, mesmo que você não queira, as pessoas estão falando da sua marca no Twitter, nas redes sociais, etc. E elas estão fazendo cruzamento de canais diretamente. Seja através de programas, seja com comerciais, elas acessam conteúdo, elas publicam sobre a sua marca, enfim. E hoje já tem um novo indicador, né, o Twitter TV Ratings, para as empresas elas conseguirem basear qual está sendo o seu impacto em redes sociais. E algumas métricas que eles trazem é a questão de audiência única, impressões, autores únicos, tweets, para as pessoas conseguirem ter essa ideia de impacto. Além disso, o estudo da Efficient Frontier, ela mostrou que durante o período de exibição, ou seja, durante o período de veiculação de um comercial, isso impacta em um aumento de até 80% em busca branded, né, em buscas no buscas orgânicas com o nome da marca. Então, a gente vai ver alguns exemplos aí mais para frente, mas eles colocam até um gráfico aqui, onde dá para ver essas linhas azuis e vermelhas. E a vermelha seria a busca branded, ou seja, buscas com o nome da marca, que subiu aí de 70% mais ou menos para mais de 140% durante o período de veiculação do comercial. Ou seja, pode ser uma marca que eventualmente ninguém conhecia, né? Claro que esses índices vão variar de marca para marca, de conceito para conceito, mas mostra o quanto que também tem esse impacto. Ou seja, ah, nunca vi essa marca, que coisa interessante, vamos buscar no Google, vamos ver, vamos conhecer essa marca. Mas beleza, então a gente falou bastante sobre a questão dos programas, né, e o impacto que isso tem numa segunda tela, mas o que a gente quer focar aqui, realmente pensando no investimento em mídia e nos anunciantes, é como é que os comerciais funcionam. Ok, existe bastante gente fazendo coisa relacionada a programas, mas e os anúncios? Como é que a gente mensura a eficácia dos anúncios de TV? Quanto você, no final das contas, investe e quanto que isso realmente te retorna? Com base nos estudos que a gente fez, a gente vai falar agora mais dos comerciais e o impacto online, a gente percebe que após a veiculação de um anúncio, num período muito curto, de entre 5 e 10 minutos, a gente tem um impacto direto num crescimento de visitas, dependendo do site, dependendo da propriedade. Então, quando a gente tem uma veiculação, às vezes até o usuário já conhece aquela marca, às vezes já é até cliente, ele, putz, é mesmo, vou dar uma olhada agora, vou conferir. E esse impacto aí, depois desse tempo curto, depois de 10 minutos, depois de 15 minutos, acaba sendo um pouco menor. Ou seja, passou de 15 minutos, a pessoa já até esqueceu. Tudo bem que fica lá, talvez no top of mind dela, mas ela esquece de ativar. Essa ativação realmente ocorre instantes após a veiculação do anúncio. Então, se eu pensar no meu anúncio aqui, quantas pessoas, né, uma pergunta básica que eu faria, quantas pessoas que veem o meu comercial visitam o meu site? Então, 25%? 49%? 65%? Então, essa é uma pergunta inicial que a gente gostaria de responder. E através da solução da internet, a gente já tem como ter uma ideia de qual é o impacto disso em propriedades. Então, eu vou passar alguns exemplos até de comercial que já tem essa questão, né? Já tem essa ideia, essa mentalidade de migrar o conteúdo, ou seja, migrar o público para continuar a conversa num outro canal. Vou começar aqui com o nosso player brasileiro, o Bom Negócio, né? Que agora, no caso, é o OLX, depois da fusão, aconteceu aí comecinho desse mês.
Então, bom negócio, na verdade, vai ser a última vez que a gente vai ver o comercial deles. Mas durante a exibição dos comerciais, os famosos comerciais do Bom Negócio, eles sempre colocavam também o baixe o aplicativo. Então, call to action direto, que faz o cara, putz, é verdade, eu tenho um monte de tranqueira na minha casa, meu, vou baixar agora o aplicativo, vou anunciar isso aqui no site. E daí uma outra métrica que a gente pode conseguir em cima disso é número de downloads após a veiculação do comercial. Quantos downloads realmente tem? Quantos downloads de aplicativo? Será que tem um crescimento? Será que está tendo impacto esse meu comercial? Será que não está? Então, são algumas das respostas que a gente dá com a nossa solução. Um outro exemplo de call to action para Drive to Web, da Mercedes-Benz. Então, no final do comercial deles, eles colocavam busque por C-Class Offers. Então, bom, eu tenho aí a minha, não vou dizer que é bom nem ruim essa estratégia, né? Mas só mencionando como novas estratégias que o pessoal está fazendo lá nos Estados Unidos, porque você aqui você precisa garantir também que você vai ter um ótimo resultado orgânico para a busca que você está sugerindo para os seus telespectadores, né? Não adianta nada você colocar um termo se você não garante que você vai ter prioridade número um nos resultados. E ainda mais sem falar também que você corre o risco de algum concorrente engraçadinho seu resolver comprar algumas das keywords que você está exibindo e colocar ele como link patrocinado lá, primeiro resultado, quer você queira ou não. Então, mas eu acho super interessante essa questão de realmente você jogar o telespectador para interagir com você num outro canal. Poxa, Mercedes Classe C de 285 libras, no caso, desculpa, né, a Inglaterra aqui no caso, 285 libras por mês, ok, então vamos buscar aqui, e daí você entra no site, você é mensurado, e eles conseguem mensurar esse impacto de TV no site. Mais um outro comercial, Mini Cooper, aqui fazendo um outro apelo para fazer busca orgânica, então busque por New Original. E daí o New Original, eles se garantem lá no topo. Depende da região, depende de onde você está. E aqui alguns outros que não são diretamente um drive to web, mas drive to social, né? A Heinz pedindo aqui para você postar coisas como If You're Happy. E por último, a Coca-Cola, que sempre está inovando aí, sempre tentando todas as estratégias possíveis de marketing digital, online, offline, etc., fazendo para você twittar aqui America is beautiful. Então, a gente percebe que isso já tem uma grande relevância, você conseguir levar o público do comercial, ou seja, você não quer só que ele fique com aquela ideia na sua cabeça, você quer que ele realmente converta. E se você tem ainda mais uma experiência totalmente online, se você é um pure player online, por exemplo, um Nova.com, uma empresa desse tipo que tem uma operação grande de e-commerce, grandes operações online, você veicula um anúncio na TV e, obviamente, você quer levar aquele cara para comprar o seu produto dentro da loja. Por que não, então, colocar alguns call to action que levem realmente o seu consumidor até o local onde ele vai ter a possibilidade de converter? Agora, mostrando uns cases da própria internet. Então, esses daqui foram alguns casos que a gente desenvolveu. No caso, o primeiro que a gente vai mostrar aqui é da Winder, que, se não me engano, em alemão significa fraldas, né? Então é um e-commerce para bebês aí nos primeiros anos de vida. E eles tinham uma ideia, a princípio, que era, beleza, a gente precisa crescer a nossa marca, vamos então investir em televisão para a gente conseguir maior exposição, conseguir maior volume de visitas e, quem sabe, a gente consegue segurar esse tráfego aí, uma vez que eles experimentarem o nosso serviço e eles se fidelizam. Legal, né? A estratégia é sempre ótima. Então, os objetivos que eles tinham com isso era mensurar basicamente a receita dos comerciais de TV. Ou seja, dos comerciais que eles estavam exibindo, qual era o retorno que isso estava trazendo para eles. E, ao mesmo tempo, descobrir quais são as combinações de canal, spot, no caso, né, a versão do meu comercial, e o horário que são mais rentáveis para eles. O que eles conseguiram descobrir nesse caso é que os visitantes que foram expostos a comerciais na televisão local, ou seja, só na região onde eles operavam, na Alemanha, no caso, ou então alguma cidade, enfim, eles tinham uma chance muito maior de converter. Então, o que eles fizeram foi simplesmente descartar as outras operações, né? Nem sempre a gente vai ter um resultado bom, e não é nem isso que a gente quer ver.
Se quem dera fosse a realidade, todos os canais funcionassem de uma forma maravilhosa, todas as regiões funcionam bem, os nossos esportes são todos iguais, mas claro que o objetivo é também ter resultados negativos para que a gente possa descobrir onde a gente para de investir também. A gente não quer investir em alguma coisa que não está trazendo retorno para a gente. E isso foi o que aconteceu com a Vinder. Eles perceberam que os canais não locais, eles não traziam a mesma taxa de retorno que os comerciais exibidos na televisão local. Então, eles focaram o plano de mídia deles só em anúncios de televisão local. Daí a gente passa para a Redcon, outra alemã. O objetivo também era avaliar o retorno dos investimentos dos spots e descobrir a combinação. Então, da mesma forma, eles adaptaram esse conteúdo, adaptaram a estratégia do plano de mídia deles com os resultados do site, com base no número de conversões por essa combinação de canal, spot e faixa de horário. Daí a gente tem um outro caso aqui, no caso nacional, nem todos eu tenho muita informação para passar para vocês, né? Algumas das informações de métricas sobre resultados, etc., são confidenciais. Então a gente também fez um caso de TV tracking com a OLX aqui no Brasil, né? Isso daqui, se não me engano, no finalzinho do ano passado, que a gente montou esse case. E o que a gente conseguiu detectar em alguns pontos, por exemplo, o gráfico que a gente está vendo aqui. A variação do início de visitas por minuto. Ou seja, quantas visitas eu tenho iniciando a cada minuto do site. Então, a gente consegue detectar o impacto direto aqui, ó, SBT, meia-noite 53, tem um pico realmente muito forte logo imediatamente após a veiculação do comercial. Então, bem provavelmente, né, a gente pensa naquela dona de casa que está lá na casa também, sentada, ou assistindo TV, deitada na cama, e mesma coisa, putz, eu tenho um monte de coisa para vender aqui, por que que eu não vou, então, navegar um pouco no LX para vender minhas coisas, ou então, quem sabe, comprar algumas outras coisas. E a gente consegue também, nesse mesmo dia, verificar o impacto que a Band, às 22 horas, teve aqui no finalzinho da noite, e também tem uma crescente de acessos logo após a exibição desse comercial. O que, no caso do LX, é realmente interessante a gente conseguir analisar esse pico aqui, porque o volume que eles têm já de acesso é realmente muito grande. Então, qualquer crescimento que a gente tem já é um crescimento muito significativo. Se a gente tiver um pico desse tamanho aqui, realmente já é um impacto tremendo que está tendo de comercial de visitas no site. E por último, o último case que eu gostaria de mostrar é um case da. Aquele analista somente. Aqui o último case que eu queria mostrar é da France Télévision. Então, a France Télévision também é nosso cliente na França, né? Até a internet eu nem comentei, mas ela é de origem francesa, a nossa sede fica em Bordeaux. Então, a France TV, como um dos nossos clientes, ela acabou desenvolvendo um novo modelo de negócio. Né? Nem tanto um novo modelo de negócios, mas como se fosse uma estratégia para fidelização dos seus clientes mais próximos, né, os melhores clientes que eles têm. Então, o que que eles fazem com essa nossa tecnologia hoje? Eles basicamente oferecem essa solução para os clientes deles. Então, a France Televisão tem um anunciante que quer veicular no, não sei nem como é que fala o nome, mas no France TV1, France TV2, 3, 4, 5. Eles falam: ah, ok, você quer mensurar o impacto que eu estou trazendo para você? Então não tem problema. Então eu banco aqui isso para você, eu te dou a tag para você conseguir colocar no seu site e para você poder mensurar realmente o impacto que eu estou trazendo para você, o incremento de tráfego que eu estou levando, o incremento de conversão que eu estou levando para você. Isso eu acho que é uma coisa tão legal, porque é mais do que realmente, putz. O cara pode estar dando um tiro no pé, né? Porque o cara vai ver que na France Télévision não dá resultado, ele vai cortar a verba da France Télévision. Só que ao mesmo tempo, eu acho que é uma estratégia de tamanha transparência para realmente tentar ajudar o anunciante, que isso acaba fidelizando muito mais do que eventualmente você dar um tiro no pé. Vamos supor que o cara está anunciando na France Télévision 2, na 3, na 4 e na 5. Ele pode descobrir que a France Télévision 2 para o target que ele está tentando atingir, funciona muito melhor. E, ao mesmo tempo, a France Televisão 2 no prime time é também muito melhor do que ele anunciar durante o final de semana de manhã.
que embora o final de semana de manhã seja muito mais em conta para anunciar, eu acho que tem a possibilidade de o anunciante ele conseguir perceber realmente aonde que ele tem o melhor valor, aonde ele realmente merece investir o dinheiro dele. Continuando aqui, então, efetivamente, como é que funciona isso para a gente ter uma ideia de quantas pessoas acessam o meu site após verem comercial? Esse daqui é um dos relatórios que a gente consegue extrair, tá? Então, só explicando para vocês como é que funciona um pouco da tecnologia, para vocês entenderem como a gente chega nesse número. Então, imagina dessa forma, a gente tem uma tecnologia para conseguir identificar a veiculação na TV. Ou seja, o anunciante ele informa para a gente: ah, ok, eu tenho esse meu anúncio aqui. Ele manda para a gente o áudio desse anúncio. E quando o anúncio é identificado na televisão, a gente marca todas as visitas que acessam, seja o site, seja o aplicativo, em até 5, 7, 10 minutos após a veiculação dele. Então, quando a gente marca essas pessoas, a gente classifica elas em visitas expostas, ou seja, aquelas que acessaram 5, 10 minutos após a veiculação, e o resto são as visitas que não foram expostas a um comercial. Então, dessa forma, a gente extrai esse tipo de relatório aqui, onde no, na linha superior a gente tem as visitas globais, e daí a gente quebra essas visitas em duas: as não expostas, as 657 mil, e as visitas expostas. São 27 mil pessoas. E daí a gente compara cada uma dessas métricas de comportamento, seja page views por visita, bounce rate, taxa de conversão, duração de visitas, enfim, aqui você pode cruzar qualquer outro tipo de métrica que seja relevante para o seu negócio, ou seja, volume de vendas, ticket médio, cruzar com dados sociodemográficos, enfim, aqui a gente consegue ir explorando cada vez mais a fundo, dependendo do objetivo de cada cliente. E daí a gente simplesmente faz uma comparação aqui das métricas das visitas expostas com as não expostas, e a gente descobre que os page views por visita das visitas expostas aumentam 26%, o bounce rate cai 18%. Taxa de conversão aumenta em 85% e a duração da visita em 45%. E, além disso, né, a gente ainda vai um passo mais além, pensando um pouco nessa questão de atribuição, que é dividir ainda as visitas expostas em acessos diretos e acessos retornantes. Então, imagina assim, o que a gente classifica em visitas diretas são aquelas pessoas que acessam imediatamente após a veiculação do comercial. E as visitas retornantes são aquelas que acessaram imediatamente após a veiculação de comercial, só que agora elas estão retornando mais uma outra vez, seja por um outro comercial, ou seja até por um acesso direto, realmente. E daí a gente ainda compara em cima disso, o mesmo comportamento, essas métricas de performance para essas visitas retornantes e acessos diretos. E mesmo assim a gente ainda percebe que essas visitas que voltam uma segunda vez depois da exibição de comercial têm uma taxa de engajamento ainda melhor. Então, isso é realmente bem interessante, né? Pensando nessa análise de coorte, ou seja, eu quero verificar a minha população, como é que ela vai se comportar daqui para frente, né? A gente está até mudando, numa forma de digital analytics, de uma forma geral, a gente está mudando um pouco o mindset agora, e saindo desse foco de análise de visita. E pensando cada vez mais no visitante, né? É tudo baseado em cima do visitante para a gente realmente ver se, não importa se aquele cara converteu agora, mas a minha mídia ela pode trazer um cara que não converte, só que mesmo assim ele pode ser um cliente fiel durante anos. Isso é o que realmente importa para a gente. Pessoal, daqui a pouco eu vou responder. Eu estou vendo que vocês estão colocando algumas perguntas aqui, eu vou respondê-las realmente no final, senão eu vou acabar me perdendo aqui no meio da apresentação, tá? Então, e uma segunda análise mais tradicional que a gente faz é justamente essa questão de conseguir comparar a qualidade de canais de TV com spots, com faixas de horários e, eventualmente, até o impacto do call to action. Ah, é verdade. Então, a Maria Clara está terminando um toque aqui. Se vocês puderem me mandar essas perguntas pelo painel de perguntas, facilita, porque daí, pelo menos, elas ficam organizadinhas já para mim quando eu chegar nelas no final.
Então, voltando, quais são realmente os efeitos de segunda tela em cima dessas variáveis? Ou seja, como eu estou distribuindo, seja meu investimento em mídia de televisão, em diversas variações de horário, de prime time, de spot, etc., qual é a combinação que mais gera receita para mim? E daí, em cima dessas informações que a gente coleta com Analytics, esse daqui é um exemplo de dashboard, tá? São dados fictícios, só para deixar bem claro. É um exemplo de dashboard que a gente pode extrair com as informações de TV tracking. Ou seja, se eu estou investindo aqui na Globo, na SBT, na Record, na Band, Sport TV, Sony, etc., eu consigo montar um gráfico de uma forma bem simples que já me compare automaticamente, por exemplo, visitas com o volume de receita. Então, eu já posso ver aqui que Globo está quase ali, SBT, a receita passa um pouquinho do volume de visitas real, Band aparentemente me parece muito ruim, e Sport TV é o que proporcionalmente me gera o melhor lucro, né? Obviamente que eu ainda precisaria colocar aqui outras variáveis, como o próprio custo de inserção em cada um desses canais, em cada um desses horários, mas já é uma ideia de quais seriam os melhores canais para a gente começar a investir. E da mesma forma, a gente pode cruzar aqui à direita umas métricas de receita por visita e bounce, por exemplo. Então, o que eu vou querer para mim é o canal que me traz a melhor receita por visita. Ou seja, se eu estou trazendo a partir do Sport TV aí 10 mil visitas, 20 mil visitas, quantas sejam, eu quero que a maior parcela possível dessa população ela converta e me traga o maior volume de receita. Seja através de um acesso direto, ou seja, se ela visita daqui a uma semana, 2 semanas, mesmo assim eu quero ter essa receita, esse ciclo de vida desse meu cliente de uma forma bem válida. Boa, a piada do Astro aqui foi boa. Da mesma forma aqui, a gente pode cruzar essas informações não só com dados de esporte, de horário, etc., com dados sociodemográficos, né? Imagina que a maioria do pessoal aí deva conhecer o Naveg, que é uma das soluções que a gente tem disponíveis para fazer esse tipo de cruzamento, inclusive parceira aí da AT. Porque, ao mesmo tempo que a gente captura essas informações de canal, uma análise muito válida é saber se realmente eu estou atingindo o meu target como eu previa dentro do meu plano de mídia. Ou seja, dentro do meu plano de mídia, eu vou anunciar, por exemplo, na Globo às 8 horas da manhã do sábado, porque o meu produto é voltado para crianças e eu quero saber se as crianças estão entrando lá no meu site, do joguinho, estão realmente jogando, etc. e tal. Então, trazendo essas informações de TV mais informações de dados sociodemográficos, a gente consegue validar se realmente a gente tem um incremento de visitas de acordo com o target que estava previsto no nosso plano de mídia inicialmente. Se eu posso comparar aí também da mesma forma vários canais, para saber se tem algum canal que aparenta estar mais fora do que eu previa inicialmente ou não. E daí ainda assim cruzando com dados de conversão para saber se toda a minha estimativa realmente está certa. E daí, com essas informações, não só isso, a gente pode explorar basicamente de uma forma infinita, né? Então, considerando todos os dados que a gente tem em Analytics, cruza-se aqui em cima fontes de tráfego, que é uma coisa até importante de ressaltar aqui, que no nosso modelo de implementação a gente não recomenda sobrescrever as fontes de tráfego. Ou seja, se o cara veio de televisão, só que para acessar o meu site ele clicou num link patrocinado, a gente não sobrescreve esse link patrocinado, né? A gente grava essas duas informações para a gente, inclusive, poder trabalhar com esses dados de uma forma melhor. Então, alguns de vocês podem estar pensando assim: poxa, mas como assim você infere que 100% da minha população que acessa o site depois de 5 minutos foi impactada pelo comercial? Poxa, isso é inválido. Eu digo sim, concordo com você. A gente ainda tem aí uma questão de amostra, mas a própria preservação das fontes de tráfego originais podem ajudar a gente a deduplicar e chegar num indicador mais próximo da realidade. Ou seja, nesse caso, eu poderia segmentar todas as pessoas que vieram de TV, ou seja, aqueles 5 minutos, e vieram apenas de tráfego direto, ou link patrocinado branded, ou busca orgânica branded, enfim, coisas que para mim fazem sentido que aquela pessoa realmente foi impactada diretamente pelo comercial e ela não está vindo por um site de referência ou alguma outra coisa.
Então, os cruzamentos ainda continuam a ser explorados, seja a região de acesso, parcela de negócio que vem da minha segunda tela. Será que os visitantes de TV gastam mais tempo? Eles compram mais? Voltam para converter depois? Enfim, você tem toda aquela variedade de informações de digital analytics disponíveis para fazer esse cruzamento com canais de TV e aí sim chegar realmente num indicador que seja o mais ideal para você conseguir definir a estratégia do seu plano de mídia. Então, resumindo, né, algumas das coisas que a gente recomenda para os nossos clientes que vêm falar com a gente sobre TV Tracking é, a princípio, comparar as audiências expostas com as não expostas e com diferentes visões sobre esse tema. Ou seja, a princípio, quebrando por canal, período do dia e variação de comercial, para a gente melhorar o plano de mídia. Fazendo uma análise por device utilizado para a segunda tela, seja para otimizar o conteúdo e usabilidade, e até ver realmente, né, isso pode ser até uma outra segmentação que a gente faz, poxa, será que o meu crescimento de acesso via smartphone e tablet, ele aumenta logo após a veiculação do meu comercial? Ou será que a distribuição entre desktop e mobile ainda fica igual? Né? E da mesma forma, fazer uma análise de dados sociodemográficos para a gente conseguir descobrir qual que é o perfil que converte após ver o comercial, ou realmente conseguir cruzar esses dados com nossa ideia de qual era o target que a gente queria atingir anteriormente. Beleza, então, bom, eu fiz um overview aí um pouco rápido sobre o tema, eu espero que tenha conseguido, sido possível da gente conseguir absorver alguma coisa, mas mesmo assim a gente ainda não passou no ponto técnico de efetivamente como é que funciona isso, né? Parece que é magia, os dados simplesmente aparecem dentro da solução. Bom, não é bem assim que funciona. Então, para vocês entenderem aí na parte técnica, eu tenho um pequeno diagrama de como é que funciona esse processo. E daqui são todos os players, né? A gente tem o usuário, a nossa solução que faz TV Tracking, o aplicativo e a nossa solução de Analytics. Então, beleza. O primeiro ponto, o comercial ele é exibido na televisão. E o usuário, a dona de casa, o trabalhador, etc., está lá sentado na cadeira dele, no sofá, comendo pipoca e assistindo televisão. Passou lá o comercial. Ok. Nesse mesmo momento, a nossa solução de TV Tracking, ela identifica essa veiculação através de um reconhecimento de áudio. Não sei se vocês conhecem aí o Shazam, aquele aplicativo que você descobre qual que é a música que está tocando na rádio. Então, essa tecnologia é bem similar, né? A gente identifica através do áudio o comercial que ele foi exibido nesse exato segundo. E quando essa identificação acontece, existe uma notificação para o aplicativo ou para o site disponibilizando as informações. Então, o que vai acontecer? Ele vai notificar: ah, o comercial ABC acabou de ser exibido na Record, na Globo, seja lá no canal, pode ser inclusive um pay-per-view, pode ser um canal fechado, Sony, Fox, Warner, etc. E foi exibido exatamente nesse horário. Ok. Então, logo depois, quando esse usuário ele acessa o site, o app, essa visita dele é marcada com essas informações de TV Tracking. Ou seja, não importa o que ele faça dentro dessa visita, eu vou poder sempre segmentar ele por TV, por canal de TV, por spot de TV ou por faixa de horário para saber o volume de conversão, o volume de venda, o volume de qualquer métrica que eu quero cruzar em cima disso. E quando ele acessa, né, aí para quem já trabalha com Analytics fica fácil, essas informações só são enviadas para o Analytics junto com todas essas informações sobre a veiculação do comercial. Então, não realmente pode parecer um negócio meio mágico, mas acaba sendo um projeto razoavelmente até simples. E eu tenho até uma outra apresentaçãozinha aqui que eu vou passar para vocês, um diagrama de como é que funciona um passo a passo de uma implementação desse projeto. Então, o que a gente consegue explorar, né, as formas que a gente consegue ver esse tipo de informação é cruzando com critérios sociodemográficos e os grupos de interesse, fazendo integração com outros dados do seu plano de mídia, colocando o GRP, o custo de inserção, aí para a gente conseguir realmente extrair aquele, né, fazer um cálculo de ROI em cima dos nossos comerciais de TV. E fazer inclusive a integração de histórico de audiência para a gente mensurar o ganho incremental. Ou seja, com base no meu histórico, né, a gente costuma utilizar algumas linhas de baseline que a gente chama, e conseguir mensurar o tráfego que teve incremento após o início das veiculações. E para vocês terem uma ideia de como é que funciona esse projeto,
Então, como a gente faz a identificação disso através de áudio, né? Um pontapé inicial do projeto é simplesmente informar quais são os canais que vão ser monitorados, ou seja, eu vou ter inserções na Globo, na Sony, na Universal, na National Geographic, etc. E eu vou veicular esses três comerciais aqui. Daí manda, seja o link do YouTube, seja um vídeo, seja um MP3, seja o que for. A gente só precisa realmente ter o áudio de uma forma bem reconhecível, que é exatamente o que vai ser exibido nos comerciais. Então, após esse envio, a gente tem uma semana aí de setup do TV Tracking, ou seja, colocar os aparelhos para conseguir ficar escutando esses canais e poder ter a identificação de quando cada um deles é exibido. E o setup do Analytics acaba sendo uma coisa mais breve, ou seja, basicamente a criação de conta e geração da tag. E na segunda semana, então, o cliente ele implementa essas tags, tanto seja a tag, seja o SDK, né, se a gente estiver falando em aplicativo, e a tag de TV Tracking para conseguir receber essas informações. Depois disso, um breve período de validação, só para verificar se os dados estão sendo coletados da forma correta. E beleza, a partir da terceira semana, a gente já está coletando esses dados de uma forma tranquila, prontos para você analisar e otimizar essas informações. Bom, era isso que eu queria passar para vocês. Uma solução realmente rápida de ser implementada, onde os dados, quando você passa a coletar, eles são disponíveis imediatamente, em tempo real, no caso. Você pode explorar eles de uma forma infinita, com cruzamento de dados segmentados, e ainda enriquecer os seus próprios dados de analytics com dados históricos do plano de mídia. Deixa eu ver se tem mais alguma informação para passar para vocês aí. Bom, primeiro, muito obrigado pela presença de todos, né? Eu não uso muito Twitter, então fique à vontade para me adicionar lá no LinkedIn, é mais fácil que a gente tenha sucesso para conversar por ali. E eu também gostaria de passar para vocês aí o nosso DA Blog, nosso Digital Analytics Blog da Tenternet. Então, a gente está. É bem novo, a gente acabou de lançar o blog em português e aos poucos a gente vai colocar mais conteúdo, meu. Então, acessa lá. Cadastra, acompanhe nosso blog, acessa com frequência para a gente publicar materiais fresquinhos e bem avançados na área de Digital Analytics. E também confiram a gente lá no e-commerce Brasil, na feira que vai ter agora de marketing e vendas, dia 13 de março. A gente vai estar lá prontos para conversar com vocês, seja sobre TV Tracking, seja sobre Digital Analytics ou o que for. Bom, muito obrigado. Eu vou agora passar para a parte de perguntas e respostas. Então, quem tiver perguntas aqui. Opa, tem bastante pergunta. Beleza. Vamos lá. Então, a princípio, o meu nome é Tomás. Pergunta se podemos dizer que essa ferramenta é quase uma mídia programática. Então, não diria que é uma mídia programática, porque a gente ainda não está fazendo compra de mídia de uma forma dinâmica e automatizada, né? O que a gente consegue fazer também com essa tecnologia é conseguir fazer mídias cross-channel, então mídias sincronizadas com TV. Por exemplo, você consegue dar um start numa campanha de link patrocinado ou alguma outra campanha que você tenha assim que o comercial de televisão é exibido. Ou seja, imagina que passou o seu comercial e daí você automaticamente já inicia uma campanha de link patrocinado, por exemplo. Isso pode ser uma coisa bem interessante, já tem pessoas fazendo coisas nessa linha. Manuel, desculpa, também pergunta se a gente pode dizer que aqui eu tenho as visitas orgânicas versus incremento do meio TV. Na verdade, agora ficou fora de contexto essa pergunta, eu não sei exatamente ao que você se refere. Tem as vidas orgânicas versus incremento do meio de TV. Se você puder depois mandar uma. Tentar reescrever para eu conseguir entender agora, pelo menos, o contexto, que eu me perdi sobre isso daqui. Depois, o Manuel também pergunta: após uma análise de conversão, posso analisar uma faixa de horário específica? Sim. Então, o que a gente vai ter dentro da nossa solução? Imagina assim: você vai ter como se fossem três colunas, né, ou três dimensões, que vai ser canal. Ou seja, Globo, Record, SBT, etc. Você vai ter uma outra com o tipo de spot, ou seja, qual que é a versão do seu comercial, né? A maioria dos players tem apenas um comercial sendo exibido em vários canais. E daí você vai ter a data e hora exata de veiculação desse comercial. Aí você pode simplesmente cruzar cada uma delas individualmente, ou seja, saber conversão por hora de veiculação,
ou saber a conversão por hora de veiculação só na Globo, ou saber horário de conversão na Globo, mas comparando cada um dos seus spots. Enfim, você tem essa liberdade para brincar com essas informações e cruzar cada uma delas entre si ou não. E, inclusive, com outras métricas e dimensões de digital analytics, né? Seja geolocalização, devices e assim por diante. A Juliana pergunta se a gente tem alguma iniciativa de analytics cross-device para publishers. Então, bom, eu acredito que sim, tá? Como a gente é especializado, a gente vende a nossa própria solução de analytics. A nossa solução hoje já faz segmentação de visitante e inclusive em cross-device, né? Mas só lembrando aí que para a gente conseguir fazer cross-device, seja com a gente ou seja com qualquer outro player de analytics, a gente precisa ter a identificação do visitante. Porque como todas as soluções hoje elas trabalham através de cookie, o cookie é exclusivo por dispositivo. Ou seja, se o cara só acessa através do mobile e depois acessa no desktop sem fazer login, eu não consigo saber que ela é a mesma pessoa. Mas se ela fizer login, aí sim a gente já tem a possibilidade de identificar essas pessoas que fazem acesso multidispositivo e também entender se a pessoa, por exemplo, ela tem a frequência de olhar as promoções no smartphone, mas ela espera para converter em casa à noite via desktop, por exemplo. A Joana perguntou, não entendi como calculou a receita e visitas por cada canal de TV. Tá. Então, Joana, então só reiterando um pouquinho. Imagina que todas as visitas que acessam o site após a veiculação do comercial, ou seja, dentro desses 5 minutos depois da veiculação do comercial, a gente marca, esse cara aqui e todos esses caras que vieram dentro dos 5 minutos vieram da Globo ou da Record. E a gente simplesmente pega, ok, então me fala todas as visitas que vieram da Globo, quanto que eu tive de receita? Então é realmente simples assim. A gente pode fazer no segmentações em cima para a gente poder melhorar esse indicador, por exemplo, segmentar por tráfego direto, busca branded, link patrocinado branded, etc. O Manuel pergunta que foi aqui no gráfico de eficiência dos canais, o valor do lado direito. Estamos falando o quanto a mídia está trazendo de receita por visita. No gráfico de eficiência dos canais, o valor já. Isso, exatamente. Isso. Então, se você está se referindo àquele. Aquele slide onde eu tenho quatro gráficos de barras. Então é exatamente isso, né? Só para reiterar que é fictício, aqueles dados são fictícios, mas é uma extração extremamente possível de fazer, trazer o volume de receita por visita sobre um canal específico, por exemplo. Manuel também pergunta se no target posso ver se tem algum outro target relevante acessando. Também não entendi essa daqui, na verdade, mas cruzando dados sociodemográficos, a ideia é só ver se o nosso target previsto pelo plano de mídia está batendo com o target que a gente, né, com o perfil, na verdade, que está acessando o nosso site efetivamente. E consigo saber qual tipo de gadget a pessoa está usando? Então, gadget aqui eu imagino que esteja se referindo a devices, então sim, né, isso. Qualquer solução de analytics para você já traz hoje, para saber se é um iOS 6 ou iOS 7, se é um Android, se é um celular da Nokia, Windows Phone, se é um desktop, se é um tablet, enfim. Então aqui você consegue quebrar por cada um dos dispositivos que cada uma das pessoas está utilizando, de qualquer forma, seja por TV tracking ou não. A Joana pergunta se quais os pontos de tráfego que eu considero branded. Além de search branded e tráfego direto. Então, na minha visão, tá? Cada um tem uma visão diferente sobre esse tema. A minha visão é que, bom, se bem que eu mencionei search branded, mas hoje, né, com a busca segura do Google, isso até acabou ficando um pouco mais complicado de ser feito. Mas link patrocinado branded, naturalmente, eu colocaria aqui dentro dessa classificação. Ou seja, tudo que é branded, na verdade, vem com o termo da marca, né? Então qualquer coisa que chegue até mim com o termo da marca, buscando pelo termo da marca, é branded. Juliana, o usuário tem que ter instalado o app do TV Tracking, similar ao Shazam? Não entendi onde fica esse monitoramento. Tá. Então, isso depende se a gente está falando de site ou aplicativo. Se for aplicativo, isso fica dentro do SDK
Ou seja, durante o desenvolvimento do aplicativo, tem que colocar um acesso a uma API exclusiva onde ele vai conseguir retornar esses acessos. E se a gente está falando de site, a gente está falando de uma tag JavaScript que vai receber essas informações. Então, não é absolutamente nada complexo, não tem configuração adicional a ser feita. É, no caso de site, é simplesmente a adição de uma tag JavaScript que já vai colher essas informações. Cadê? Nossa, gente, já são. Ah, não, ainda tem tempo aqui. Ok. Manuel, esta ferramenta pode ser também utilizada por meio rádio? Sim. Também pode ser utilizada para meio rádio. A gente, até onde eu sei, não fez nenhuma implementação através de rádio, mas da mesma forma é possível. Eu não sei se a gente está pronto hoje, tá, para fazer esse tipo de mensuração de rádio, mas certamente é possível porque o sistema de identificação é através de áudio, então isso daqui é tranquilo. Camila Ramos, não sei se já foi explicado, mas se eu não vi o comercial, mas acessei o site no mesmo horário, eu também receberia a flag de view comercial? Sim, você vai receber a flag de view comercial. Então, como eu falei, não é. Infelizmente, a gente ainda não dá para saber que quando o cara acessou, se ele efetivamente viu ou não. Então, por isso que a gente marca todas essas pessoas para a gente poder segmentar e chegar num indicador mais próximo do que realmente representa a realidade. Então, até porque sempre que a gente fala de digital analytics, a gente nunca está falando de certeza, a gente está falando de tendência. Então, a ideia é só a gente conseguir ter métricas importantes para a gente conseguir verificar se a gente está fazendo a coisa certa ou não. Mas não que 100% dos dados que você esteja analisando numa solução de analytics sejam realmente a realidade. É só para você analisar uma massa de dados para conseguir daí extrair insights para melhorar, seja seu investimento em mídia, seja a usabilidade do seu site e assim por diante. Então, sim, você vai receber a flag de view comercial, mesmo que você não tenha visto comercial. E a Juliana, é como se fosse um painel, quantas pessoas são monitoradas? Quantas pessoas são monitoradas versus tem o app do TV Tracking? Então, eu não sei se eu entendi essa pergunta aqui, mas eu acho que, pelo que você entendeu, você imagina que cada usuário tem que ter o aplicativo do TV Tracking. Não é esse o caso. A implementação fica toda do lado do cliente, ou seja, do próprio anunciante. Então, a gente faz essa implementação no site ou no aplicativo do anunciante. Então, não precisa ter nenhuma tecnologia em cada um dos usuários, né? Não é, por exemplo, uma métrica como o Ibope, que precisa ter a caixinha lá e eu vou mensurar aquele cara e isso vai representar uma amostra na minha análise. Não. Todo mundo que entra é marcado. 100% da população que entra é marcado porque a tecnologia está do lado do cliente, né? Do nosso cliente, no caso. Não do telespectador. Esse processo de instalação e operação, este time, é só uma vez? Depois de implementado, a coleta de dados é mais rápida? Então, sim, a implementação é realizada apenas uma vez, a não ser que você mude os seus canais a cada mês, né? Daí a gente precisa saber quais são os novos canais a serem monitorados, se muda o comercial, etc. Mas o processo de implementação é apenas uma vez. Cauê Bertolino. Existe a possibilidade de, no momento que o comercial for identificado, ser disponibilizada a informação em tempo real? Sim. Então, tanto que os próprios relatórios de analítica que você vai conseguir extrair, eles são em tempo real. Então, se você acompanhar lá, é possível você montar um dashboard que se auto-atualiza direto na própria solução da internet, que ele vai trazer essas informações para você no momento de cada exibição. No caso, tempo real, estou dizendo 5 minutos depois da exibição, que para a gente já é um tempo aí bem, bem bacana, próximo aí, suficiente do tempo real. Leila, acho importante vocês falarem um pouco sobre os mercados que vocês conseguem cobrir. Pay TV é nacional e quanto à TV aberta? Então, como funciona hoje, a gente fica aí também dependente um pouco das prestadoras de serviço de TV, seja cabo, satélite, etc., né? Então, imagina assim, que tem assinatura com Sky, com a Oi TV, com a Claro TV, sinal UHF, UHF, etc. e tal. E a gente tem a disponibilidade desses canais que os prestadores de serviço oferecem para a gente. Então, bom, TV aberta, isso eu te garanto que é mais do que tranquilo, são mais fáceis de serem mensurados, principalmente quando a gente está falando em TV aberta nacional, tá?
TV aberta regional, dependendo da sua região, a gente precisa analisar para ver se é possível a gente implementar um sistema de monitoramento específico para a sua região. Pay TV acaba sendo mais fácil, realmente, né? Então, Pay TV, todos os canais são nacionais, isso daqui é mais fácil de ser mensurado. Ok. Cauê, então, no momento que o comercial é iniciado na televisão, como eu fico sabendo dessa informação? É disparado um post em alguma URL específica? Esse disparo é cobrado à parte ou está contemplado no TV Tracking? Então vamos lá. O que você pode fazer é justamente aquela questão de montar um dashboard para você ter esses dados, mas imagina que ele vai estar simplesmente dentro da sua solução de Analytics. Ou seja, você pode acessar os seus dados de Analytics e você vai ter lá o cruzamento de todos os canais, horários e spots que foram veiculados e trouxeram visitas para o seu site. Ou seja, você poderia ter alguma outra informação, eventualmente, se você precisar desse dado em alguma outra forma, a gente pode estudar uma forma de entregar isso para você. Mas é bem simples, você consegue ver em 5 minutos após a exposição do comercial, você já consegue ver os dados deles dentro da Analytics. Manuel, você pode fazer essa mesma apresentação aqui na agência? Como podemos agendar? Beleza, me manda um e-mail. Depois nos slides lá, imagino que vocês estejam vendo nos slides, pode mandar um e-mail e a gente marca. Sem dúvida, vai ser um prazer para a gente conversar com vocês. Daí a Isinete manda uma outra pergunta. Está acabando. Se a mensuração do impacto do comercial na TV é calculada através dos acessos dentro de 10 minutos após a veiculação, dentro desses acessos são desconsiderados os que já são comuns da faixa horária. É calculado através dentro desses acessos são desconsiderados os que já são comuns da faixa horária. Eu não entendi esse finalzinho aqui dessa pergunta, Zinés. Se você puder explicar um pouquinho melhor, dentro desses acessos são desconsiderados os que já são comuns da faixa horária. Eu não entendi esse trecho aqui, por gentileza. Então eu vou pular aqui. A Snet também pergunta como é possível saber o canal, Globo, SBT, etc. Então é justamente através dessa tecnologia de reconhecimento, porque como a gente está monitorando os canais onde, de acordo com o seu plano de mídia, você falou onde você vai ter inserção. Então imagina assim, você comentou que você vai ter inserção na Globo, na Record e no SBT. Daí a gente fica monitorando esses três canais. Quando algum deles tem uma veiculação, a gente identifica e a gente já fala, notifica o site ou o aplicativo: ah, teve uma veiculação a essa hora, nesse canal, e foi esse spot que foi veiculado. Então, assim a gente consegue marcar a visita com o canal, e daí você consegue cruzar esse canal com qualquer tipo de informação ou métrica dentro da sua solução de Analytics. Cauê, se o relatório é disparado com delay de 5 minutos, eu não poderia usar esses dados para dar lances mais agressivos em mídias pagas. Seria interessante aumentar o bid no momento da veiculação, não com atraso. Há essa possibilidade? Sim, há essa possibilidade, mas no caso, o que a gente mostrou aqui foi só realmente uma forma para você ter esses dados dentro dos seus relatórios, tá? Então, não sou eu, a princípio, que vou te entregar essa informação em tempo real para fazer essa ativação de bid, aumentar o valor de keyword, etc., nas outras mídias. E daí, de qualquer forma, você pode me mandar um e-mail, que daí eu consigo te direcionar para até outras empresas que vão poder fazer esse serviço para você de integração com campanhas sincronizadas com TV, por exemplo. Mas sim, existe essa possibilidade, sim. Ezinete, então, como poderia ativar uma campanha de links patrocinados automaticamente assim que um anúncio aparecer na TV? Então, é a mesma resposta que eu acabei de dar para o Cauê. Eu acho que é mais fácil até a gente entrar em contato para a gente poder direcionar como é que você vai conseguir fazer essa ativação de campanhas com dados de TV Tracking. Renato, o que acontece se o mesmo comercial for veiculado em dois canais ao mesmo tempo? Como fica a atribuição? Renato, boa pergunta. A gente vai atribuir para o último canal exibido. Então, a gente sempre vai pegar o último canal, por exemplo. Imagina que a gente teve a exibição na Record às 16 horas e 1 minuto e a gente teve a exibição no SBT 16 horas, 1 minuto e 5 segundos. No caso, a gente só vai atribuir as visitas para o canal anterior, que eu já até esqueci o que eu falei, durante esses 5 segundos, mas
praticamente 100% das visitas aí vão estar atribuídas para o último canal. Thiago Flores, e quando dois comerciais do mesmo produto são vinculados no espaço de muito curto de tempo, duas praças, mesmo canal, ou então até em canais diferentes, como mensurar? Thiago, realmente, isso pode ser um problema e eventualmente a gente pode evoluir essa nossa tecnologia para conseguir regionalizar melhor. E se a gente tiver, por exemplo, veiculação em duas regiões diferentes, a gente poderia cruzar com o IP de acesso desse cara para conseguir mensurar ambos os comerciais. Tá? Mas hoje não é o caso. A gente vai pegar o último comercial exibido, independente de onde ele esteja. Ruminar. Então, como a gente faz a atribuição de dados sociodemográficos? Pegam, por exemplo, a distribuição de idade do programa onde foi passado o spot de TV e para as visitas que vieram desse spot, se atribuem a mesma distribuição de idade? Não. Então, a gente não usa nenhuma informação do programa. A gente usa, na verdade, dados de terceiros, dados externos, para conseguir ter essas informações de dados sociodemográficos dentro da nossa base de analytics, ou seja, não tem nada a ver com a TV. Só que daí é justamente para você poder bater, por exemplo, né, eu mencionei aí a questão do Naveg, que traz essas informações de dados sociodemográficos para você, para você conseguir bater realmente com o seu target do plano de mídia previamente estabelecido. Então, na hora que você estava montando lá os canais que você vai ter a exibição do comercial, você pensou naqueles canais e naqueles horários, porque você quer atingir aquele target que você acredita que seja ótimo para você. Usando as informações de dados sociodemográficos online, de analytics, nada a ver com offline ou TV, aí você consegue identificar se realmente o incremento de tráfego trouxe um perfil similar ao que você estava planejando no começo. Porque, teoricamente, se você investiu, né, dando exemplo de manhã novamente, se você investiu sábado às 8 horas da manhã, porque você queria investir para as crianças, então você consegue verificar se realmente a faixa etária das pessoas que acessaram o seu site era relacionada a crianças. Peraí, agora. Gente, eu vou ter que fechar daqui a pouco as perguntas, porque já passou um pouco aí do nosso horário. A Maria Clara já está até inclusive comentando aqui comigo que a gente já passou do horário. Então eu vou tentar fechar essas perguntas aqui rapidinho. Qualquer coisa, gente, me manda um e-mail, a gente pode continuar essa conversa, não tem galho, mas só que a gente vai ter que fechar isso aqui daqui a pouquinho mesmo. Então, Manuel, então sou obrigado a fazer uma análise genérica e não específica, abrindo por canal X, canal por campanha, pera, genérica e não específica, abrindo por canal por campanha. Não consigo analisar em uma mesma campanha todo o que estou fazendo por canal. Só se esta análise foi feita em uma campanha de 3 semanas e programação igual em todas as semanas. Eu vou dizer que eu fiquei um pouco confuso agora também com esta frase. Então, você. Bom, eu não sei se entendi aqui realmente, mas você consegue fazer uma análise, na verdade, bem específica, quebrando seja por canal por campanha, seja por canal por horário, seja só por canal. Então, enfim, você consegue. Essas informações, elas estão, ao mesmo tempo que elas estão juntas, né? Elas estão separadas. Você consegue cruzar elas individualmente também. Não sei se era exatamente essa a pergunta. Qualquer coisa, vamos continuar esse papo aí em off. Romina, de onde que pegamos dados sociodemográficos com Analytics? Então, a gente consegue pegar dados sociodemográficos com soluções como o Naveg, seja com a sua própria base interna, né? Vamos supor que o cara fez login, você consegue saber o perfil dele, você pode marcar as informações de perfil no seu Analytics, ou as informações até de ter o Target, que é uma outra empresa que tem, que também traz dados sociodemográficos. E aí, Leila, eu tentei fazer o download do arquivo, mas deu erro. A gente pode encaminhar por e-mail? Beleza, a gente encaminha por e-mail. Eu não sei se a Maria Clara tem alguma coisa para dizer sobre isso, mas sim, a gente manda. Beleza, gente, vou fechar. Mais uma vez, obrigado aí pela presença e pelas várias perguntas. É ótimo, eu particularmente gosto bastante de perguntas, que eu acho que a gente realmente consegue interagir um pouco mais aí e atender diretamente as dúvidas de vocês. Desculpa que eu não consegui responder tudo. O que eu não consegui, se vocês ainda tiverem dúvida, me manda um e-mail, me manda um LinkedIn, o que for, e a gente continua essa conversa aí por lá. Gente, obrigado. Só aqui finalizar a gravação e a gente se vê no próximo webinar ou então na feira do e-commerce Brasil no dia 13 de março. Obrigadão e um abraço. Até lá.